Pilatos perguntou: o que farei com Jesus, que é chamado Cristo? Todos gritaram: seja crucificado. Pilatos falou: mas que mal ele fez? Eles, porém, gritaram com mais força: Pilatos viu que nada conseguia e que poderia haver revolta. E disse: não sou digno. A responsabilidade é de vocês. Respondeu: e leve Jesus para ser crucificado. Pedindo solidariedade necessária. É forte. Batendo com o joelho esquerdo forte contra o piso rústico, esfolando-o por causa. Ai, Jesus, desfalecido. Vem, Jesus, Santa Maria, Mãe de Deus, rogai. Soube da prisão de seu filho, foi à sua procura. Mãe e filho se encontraram. Olhar triste e amargurado o aparecimento de seus filhos. Em nossa sociedade, Mãe amada, nosso bem de Jesus, Santa Maria, Mãe, ajuda a carregar a cruz. Contrário, vinha Simão, o Cirineu, obrigaram-no a carregar a cruz. Simão trabalhava no não me nega, não me nega, sim. Nós vos adoramos, Senhor Jesus, e vos bendizemos. Chamada Verônica, sentiu que não podia ficar indiferente. Do Senhor. E no banho em que Verônica enxugou o rosto do Senhor, ficou gravada a imagem do Filho de Deus. Quem toma a atitude de enxugar o rosto de Jesus é uma mulher, Verônica. Verônica enxugado. Jesus, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendita a Santa Maria, Mãe de Deus. Amém. Jesus cai pela segunda vez. Sem qualquer sentimento de piedade, empurraram-no para que caminhasse mais ligeiro. O abandono de parte dos amigos, uma ponta de pedra enviesada no caminho, o Senhor cai pela segunda vez. Jesus sabia que ia enfrentar um cruel sofrimento, dificuldade, e mais uma vez tropeçou em... através de constrangimento, ameaças, exploração e de fatos ou de situações, chantagens, cultura do medo, entre outros. E a carregar a nossa cruz, pedindo nosso Senhor, Espírito, nas dores abatido, causa. Ele que sentou ao lado de Jerusalém, não chores por mim, mas por vocês e por seus filhos. Sente o apoio das mulheres que o acompanham. Sim. Nosso Senhor não quer que as pessoas fiquem somente olhando para Ele,
e do alcoolismo, e entre outros. Ó Deus da vida, fortalecei a fé. Vamos sempre se... Ige em glória rosa, glória Jesus. Dois vós e três mulheres, agora e na hora de nossa morte. Todo o percurso era acidentado e excessivamente longo. Mas os centuriões romanos, homens severos e violentos, empurraram-no com brutalidade, provocando a terceira queda. Jesus é preso, torturado e condenado à morte, porque denunciou a maldade, o pecado e anunciou o reino de Deus. A dificuldade de convivência com o diferente, principalmente no que diz respeito de violência. Ajudai-nos a... Estado, pelo peito redobrado, agora, na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores. Rasgaram sua veste, cumpriu-se a escritura, repartiram entre si as minhas vestes, para ver quem ficaria com ela. Assim, cumpriu-se a escritura. Repartiram entre si as mulheres, arrancaram dele. Através desses atos, lembremos da violência contra o... Você, nossa mãe, tão piedosa, perdoa Jesus. É pregado na cruz. Os dois ladrões vieram até Jesus, deitaram-no sobre o madeiro, um cravo de ferro, que penetrando em sua carne, rasgou o tecido, atravessou o pulso e se fixou na cruz. E também ambos os pés, os dois malfeitores, um à sua direita e o outro à sua esquerda. Livrai-nos da vereda dos maus, mãos do sangue inocente, a paz. Pedimos isto pelos méritos da paixão e morte de Jesus, o vosso Filho amado. Ó meu Jesus. Quando Jesus viu que tudo estava terminado, ele gritou bem alto: Pai, em tuas mãos entrego o meu espírito. Depois de dizer isso, baixou a cabeça e morreu. Esse homem é justo. Nuvens pesadas envolveram o firmamento e a terra cobriu-se de trevas, acontecendo fortes tremores. O céu do templo judeu rasgou-se ao meio. O Senhor entregava o seu espírito ao Santo Pai. Ajudai a nossa comunidade a ter consciência e